Oh, fuck! Uau, já me mandou um whisper a dizer não sei o quê. Tu, tá aqui o teu carro, mano. O que é que ele mandou a dizer? Que... Ah, lá, mandou em russo. Vai. Ainda tem lá para o carro, ok. Trava. Eles não deviam ver o nosso carro. Eles conseguem. E as bengas de stop, não sei o quê. Pois, eu sei. Falando. Oh meu Deus! E ao conto de sempre? Não, e aos estradas de sempre, mano, tanto assim. Foda-se, já está no drop. Opa, vem, anda a pé, anda a pé. Já estão aqui também. Ó. O gajo deixa ou está no drop? Foda-se, só por está a pensar, filho. Aqui uma noite. Vai estar por trás, vai estar a dar a volta. Não consigo tirar o carro daqui, mano. Ai, é sério, meu. Ah pá, isto é sério, este grande alojo, mano. Ah, bem, tá com o carro. Como é que o carro não consegue sair daí? Porque nunca tem força para empurrar a carrinho. Ah pá, grande alojo, sai daí, ó, pelado. Muita prosa os gajos a fazerem isso. É sério! Acho que é. Conhece. Outra vez não me senti de bocado. Vamos depois dar no carrinho. Pronto, agora vamos um carro à frente. Desse, faz favor. Eu não sou até pagado. Oi, tenho uma ideia. Eu vou limpar o drop, ok? Força. Obrigado. É que o gajo de tiro na região. Mas que tu apontar logo para ti ou yeah. Absoluto. Ele virou um bocado para a direita, não sei porquê, mas virou. Não tinha visto. Põe a agrotec no cu! Pronto, vou conseguir, disse que ia conseguir, mano. Mas mata-me lá agora, anda, estou parado até, mata-me lá. Obrigado. Já tem mal eles? Tem. Opta-se. Ok. Eles já estão outra vez a fugir com a mala. Isto é muito louco. Está um lá em cima. Eles não sabem jogar. Estão a fugir com a mala na porta. Estão a fugir com a mala, estão a fugir com a mala e de apanhá-la, mano. Olha para isto, grande snap. E mata-me a mim, este gajo é chita. Que grande snap, mó. Este gajo, mano, não tem os olhos de snap. Vais mandar-me uma mensagem em russo, deve ser. É, deve ser. Tagado já, dá. Muito bem. Mas já vou lá ainda. Eu vou ex. Yeah, olha, pela esquerda. Puta. Pela esquerda, se achar bem. É caralho. Tem dois, tem o Titanin e o Rolex. Vou matar este aqui. Hoje eu sei apanhar o coragem da mão. Mas já tem aqui um aqui por trás, mano. Ah, está aqui atrás tudo. Pá. Não posso fazer muita grande. Tagado. Se avançar você tagado, está ali em cima, cuidado. Pressão minha ou esse gajo? Esquece. Só fugir. Vamos fugir também, já agora.
Não, deixa estar aí, deixa estar aí, deixa estar aí, que esse pote é OP, man. Grande snap. Sobe o sled, sobe o sled, que eu quero apanhá-lo. Sobe o sled. Vai estar de choque. Snap. Anda o sled. Estou cagado. Ah! Estúpido. Bem. Já morreram todos também. Como é que vocês morreram? Pois deixou. Então, o gajo deixou. Vale a pena, mas não sei como é que não há ninguém que vá nestes gajos, a sério, não sei como. O jandar está gado. Uma pessoa também avança, apanha logo o cheater. Oh, olha para aquilo! Jesus, meu! Olha o gajo, mano. Olha, são todos mais aí. Está certo, vai tagando, pessoal. Taguem. Estou. Taguem de cima. Está tagado um. O outro está tagado. Não, vem, vai para o que, oh, avança, avança, pelo, avança pelo cais. Está tagado o Jabbar. Está na tua frente. Foi tagado com o nano. Pronto, já morri. Eles apanham a mão e deixam-se estar escondidos lá atrás. Foi que eu fiz, só que eles nasceram aqui na marinha, mano. Oh, já foi tagado. Pode estar tagado. Foda-se. Sim, tiras esta merda e vai tomar. Estão a pegar aquela mal e andar tanto para cima. É, já vai, cabrão. Epá, este é impressionante. Eu não levo um tiro de shotgun, de sniper. Mas não sei como é que ninguém mais neste cheater, meu. Era só o Jamaica, o resto não era. O Jamar também é, mano. O Albeck, pelo menos. O que eu ia dizer? Aquela gaja que anda agora e... Ela não é cheater. Não.